apagar a chama da minha adoração. O mundo é um oceano, minha carne é um furacão, minha vida é um barquinho buscando direção. Descansa em minha alma e acalma a tempestade que agita o meu coração. É, mãe vai levar você lá pra fazer os dias. Oi, meu amorinho. Ai, minha árvore tá ali. Bom dia, amor. Bom dia, meu amor. Meus amores, bom dia. Bom dia, meu amores. Ai, como eu vou acordar com vocês duas? Bom dia! Que seja um dia maravilhoso, de muitas bênçãos. Oi. O que você trouxe pra mamãe ver? Eu trouxe essas duas coisas que eu já terminei. Suas lição da escola? Sim, que eu já acabei. Não aceito menos que bom e parabéns, hein? Olha, aprendendo a escrever, minha princesa. Bom. Lindo, ó. Lindo. Mãe, hoje eu tenho... Oh. A minha professora mandou essa lição pra mim fazer aqui em casa. Essa daqui com a minha apostila. Essa é outra apostila que eu tô usando, que eu tô pegando agora. Deixa eu ver que página eu parei. Deixa eu ver onde que tá. Parabéns, meu amor. Parabéns. Um curtinho de mamãe. Chegou aqui pra mim um presentinho da Best, meu whey preferido. Vou tirar aqui, que eu já tirei o laço. Peraí. Ah, sabor novo. Doce de abóbora com coco. Já quero provar. Ai, que delícia. Só de imaginar já deu água na boca. Eu amo tomar whey. Gente, todos os suplementos da Best, não só os suplementos, mas também as barrinhas, são maravilhosos. Eu sempre tomo whey duas vezes no dia. Quando eu tô na rua, é algo que eu gosto de levar pós-treino também. As barrinhas dessa marca são incríveis e eu adoro. Os produtos deles são de muita qualidade, super indico. Tá pensando que eu sou o quê? Sempre que eu quero não tá disponível. Se eu abrir minha agenda pra tu ver, eu tô com boy de azer. Eu gosto até desse doido, mas tá brincando comigo. Sente e rebola um gostoso, quem tá perdendo é você. Oi. Te liguei, deve tá ocupadinho. Tudo bem, tô com outro contatinho. Te liguei, deve tá ocupadinho. Tudo bem, tô com outro contatinho. E quem mandou você brincar? Eu vou sentar em outro lugar. Sento, sento. E quem mandou você brincar? Eu vou sentar em outro lugar. Entendi do assunto. Você que já sofreu muito, me diz o que fazer. Some, some, some que ele vem atrás. Pianinho, bebe, dança, mostra que tá bem demais. Faz charminho, some que ele vem atrás. Quanto mais cê some, mais saudade cê faz. Chama ela que ela vem. Chama, chama. Chama ela que ela vem.
Qual o cinto? Cada boca que eu beijar pode demorar mais, mas ainda deixo de sentir. Acaba não, mundão! Apaixonada nessa música da Pabllo Vittar. Gente, gente, essa música é um ícone. Amor de quem eu não quero que você se prenda. Oh, meu amor, amor de quem é? Eu sinto, eu sinto, eu sinto. Amores, tô passando aqui pra fazer um convite muito especial pra vocês. Dia 19 agora vai estar acontecendo aqui em São Paulo, Condzilla Festival. E vai ter muitas atrações mara. Vai ter Lesha, Kevinho, Kekel, JP, Léo Santana. Uma porrada de artistas, eu tenho certeza que vocês vão amar. Tá muito incrível. Estamos preparando uma mega estrutura pra vocês. E se você tá vindo pra São Paulo e ainda também não adquiriu o seu ingresso, vou deixar o link aqui, ó. Desliza na tela, não deixa pra última hora. E já compro de vocês. Sacoleira. Bela, e o sono? Tá desmaiada, Curica? Curica! Como eu sempre digo, hoje é dia de suruba. Eu, minha cama e o travesseiro. Ah, esqueci a coberta. Desejar uma ótima noite pra vocês. Lavou-se eu. Lavou-me. E amanhã eu vou estar em Barretos. Atenção, galera de Barretos, amanhã eu vou estar aí. E amanhã vou acordar de madrugada pra me pegar a estrada, né? E aí amanhã eu posto tudo pra vocês. Eu estarei aí na escolha do Garoto Estudantil 2019. Será um evento beneficente, aberto ao público. E amanhã eu posto tudo pra vocês, tá bom, meus amores?